A Débora já está ali na nossa sala de espera, curtindo a música na rua, na chuva, na fazenda, em qualquer lugar que você estiver. Não estou disposto a esquecer seu rosto de vez. Bem-vinda, Débora. Eu acho que é tão normal. Dizem que sou louco por eu ter um gosto assim. Gosta de quem não gosta de mim, amor. Jogue suas mãos para os céus e agradeça se acaso tiver alguém que você gostaria que estivesse sempre juntinho com você, na rua, na chuva, na fazenda, ou numa casinha daquelas bem bonita, linda, linda, linda de sapé. Pararapá. Vem aí, pararapá. Vem aí, Débora. Pararapá. A trilha sonora. Pararapá. Maravilha de música. Grildon, grande. Qualquer hora vamos estar conversando com ele aí. Ele que mora no Rio, de vez em quando a gente conversa pela internet. Logo estaremos batendo um papo com o Rio. Eu quero perguntar para ele a influência e para quem que ele fez essa música. Vamos lá, deixa eu dar o clique ali para minha amiga entrar e a gente poder conversar juntos aqui. Um segundinho e eu já estou entrando. Alô, Débora. Oi. Oi, Clóvis. Oi, pessoal. Bem pertinho aqui. Alô? Oi. Tudo bem? Me ouve bem, Débora? Você está me ouvindo? Eu estou te ouvindo muito bem. Deixa eu ver aqui. Acho que está mute aqui a sua voz. Deixa eu ver como eu vou tirar o mute aqui. Só um segundo, Débora. Já vamos restabelecer o áudio aqui da nossa convidada. Pronto. Enquanto isso, eu estou compartilhando. Vamos ver como ouvimos. Pronto, aqui. Assim. Aí. Você me ouve, né, Débora? Sim? Já consegue? Você está me ouvindo? Não? Oi. Estamos aqui na Talk Clóvis. Está ligado. Agora sim. Agora sua voz está chegando. Vamos lá. Bom dia ainda. Tá chegando, parece que com eco, assim, tá chegando, parece que você tá ouvindo em outro dispositivo junto, não? Que às vezes quando ouve com outro dispositivo junto... Não, né? Tá direto. Agora chegou. Tô te ouvindo bem. Direto no meu computador. Você me ouve bem também? Ah, que bom. Então, eu estou só compartilhando aqui no programa. Estou te ouvindo muito bem. Ótimo. Eu acho que está com delay no meu... Às vezes acontece quando a gente está ali em computador e aí você tem dois áudios abertos, um deles acaba dando um certo delay, mas eu estou te ouvindo bem. Estamos aqui no mês da mulher, o mês da alegria, das flores, o mês da consciência feminina. Aliás, todo dia, o ano inteiro. Eu estou até querendo criar um bloco aqui no meu programa, que é o espaço para a voz feminina aqui, ter o seu espaço para estar se manifestando, que é tanta coisa para se falar sobre a mulher que não dá para fazer um programa só e acabou, achou que resolveu e tal. Então, acho que a gente deve manter essa ideia permanente aí. E você vai ser uma das colaboradoras. Débora, tudo bem, minha amiga? Que bom, será um prazer, porque precisa mesmo. Inclusive, eu trouxe até novidades, Clóvis, a respeito também da violência que a gente tinha falado antes, né? A gente precisa lutar contra a violência contra a mulher, né? Sempre. Esses xingamentos que tem, essas coisas que aconteceram agora há pouco, né? De dizer que a mulher é vagabunda, sim, né?
Então, quer dizer, é isso que eu falo, sabe? O homem pode ser vagabundo, garanhão, mas a mulher não pode, né? Ser garanhona. Pois é, né? A mulher pode sair com 1000, mas o homem pode sair com 2000. Se for para ser, né, tudo igual por igual, teria que poder, tudo pode para todos, né? Mas sabemos que não é assim, né? Mas o que você tem para contar nesse universo aí? Suas palavras são importantes aqui para quem está assistindo, para as mulheres, para os homens, não é? Você sempre traz uma mensagem positiva diante da situação crítica. Então a palavra é sua. Eu gostaria que você usasse das palavras dos seus 15 minutos de fama aqui para poder manifestar a sua alma mulher aqui. A palavra é sua. Legal, já falei para você a semana passada que eu sou 1000% mulher, né? Eu sou 1000% feminina. Eu gosto de ser mulher, adoro, tenho o maior orgulho de ser mulher, de ser mãe, filha, irmã, amiga, né? Sou muito amiga, até debaixo d'água, como dizia. É que eu estou assim, que eu tô compartilhando aqui Tranquilo. a nossa. Então, olha. Enquanto você está compartilhando aí, vou mandar um recado para os ouvintes. Todas as quintas-feiras estamos aqui. E você que está assistindo aí, manda para os amigos também, compartilha. Fala, olha, vai ter agora aqui 15 minutos de palavras mágicas, de assunto que a mulher vai estar falando, sendo representada aqui nesse pocket show aqui, nesse talk show, qualquer coisa que pode dar nome a esse momento, onde a voz das mulheres precisam cada vez mais ecoar, porque nós sabemos que a luta não acaba num 8 de março. Isso aí já vem há muitos anos. A Débora, no programa passado, já contou toda a história da luta das mulheres, que tem aí não é por acaso tudo isso, não é? Então, hoje, a gente está num momento onde podemos observar o que foi feito, ver o que houve de conquistas, e continuar na luta. Os homens também, eu acho que o papel do homem consciente, ele não é de dificultar o avanço ou o crescimento das mulheres, a ocupação das mulheres em lugares que a mulher tem que estar onde ela quer estar, sempre. Né? Se ela quiser estar no tanque de guerra, que ela vai estar, porque a mulher é guerreira. Mas vamos lá, Débora agora já compartilhou para todo mundo, já está com a palavra então aí. É isso aí, eu sou contra a guerra, tá? Eu sou a favor do amor, da paz, da união e da conversa. Vamos bater um papo. Olha, os presidentes que jogassem xadrez, né? Quem ganhasse vencia a guerra, mas precisa matar as crianças, né? Não precisa. Olha, Clóvis, esse agora às 6 horas da manhã foi publicado o meu programa, Débora Histórica, e lá tem algumas coisas que eu vou falar aqui. Então, eu vou falar, certo. Posso começar? Por favor, a palavra é sua. Boca de Mulher. Boca de Mulher é da professora e escritora, poetisa e minha amiga também. Ela foi minha professora de português. Eu fiz uma entrevista com ela sobre este livro, tá? Então, o link está na descrição do programa de hoje, no Débora Histórica, né? Então, de acordo com o prefácio desse livro, vou falar algumas palavras tiradas do prefácio, né? Que Boca certo. De Mulher, de Marlene Vieira Pérez, é um sopro de esperança, um livro corajoso de mulher, testemunha ocular e, ao mesmo tempo, protagonista de grandes lutas e conquistas sociais. Isso foi escrito, né, o prefácio foi escrito pela Rosane Cordeiro em 22 de maio de 2020, que foi o lançamento de 2020, este livro dela. Então, tem algumas coisas aqui no livro que eu li a autobiografia dela, mas eu não vou ler aqui, senão fica um pouco longo, né? Sim. E aí, na autobiografia, ela diz assim, olha, lá pelas tantas, me vi, ela se formou em várias coisas, tudo pela USP, ela é muito inteligente, ela se certo. Formou em línguas com licenciatura, bacharelado e tudo. Aí ela, pois, não acredito, eureka, eu não sou burra, até hoje é o meu extra-brilho. Concursos públicos para estado, prefeitura, e perdi a conta. Sucesso total. Meu pai sempre dizia, meninas, vou educá-las porque são fracas. Devem ser defender com a cabeça e com a palavra, meninas. E é o que nos salva. Sejam sempre muito honestas, mas muito críticas.
Eu posso dar murro no pesado, vocês não. Então, isso daí já é um simbolismo, né, do machismo, se bem que isso daí foi na década de 1950, por aí, né, 40, mas ainda continua esse machismo de que as mulheres são fracas. Não, as mulheres são muito fortes, né? E como eu disse no programa passado, elas são mais fracas fisicamente quando não treinam, né? Porque tem muita mulher que treina e bate nos homens, né? Eu falei, sou a favor da paz. Então, isso é uma das coisas que eu quero falar sobre o livro, né? Boca de Mulher, tá? Boca de Mulher, Boca de Mulher. Que belo título para um livro, hein? E é mesmo, né? É mesmo. Caramba, então, e esse livro acha-se fácil aí no mercado? Como é que faz para ter acesso a essa leitura? Está disponível pela internet? Depois você passa esse contato também, sim, da editora, tá? Tá, a editora Insular, tá? É só procurar. Ela fez uma série, né? Chamada Palavra de Mulher. Eu vou ver se eu consigo, porque assim, ela está com 86 anos, né? Então eu não sei se ela está um pouco doente, então não sei se ela vai poder fazer uma outra entrevista, mas é uma série chamada Palavras de Mulher, e é uma das séries, acho que dá para ver aí, ó. É que eu sempre, é tudo ao contrário. Né? Sim, bela capa, hein? Olha que boca linda, olha, que realmente uma boca linda de se... Dá até vontade de mandar um beijo para essa boca de mulher maravilhosa, assim, olha, um beijo do gordo, eu não sou gordo, mas... Vamos ver se ela está assistindo, né? Então, legal. Tá aqui, olha, editora Insular. Tá? Insular, que você entra na internet, aí deve ter catálogo. Isso, Insular. Boa dica, uma ótima dica de leitura para o mês das mulheres, para vocês aí que querem um pouco mais dessa informação que a Débora está traduzindo aqui para nós. E que gostam de poesia. Mas acho que é difícil uma mulher não gostar de poesia. Ela é a própria poesia, né? Ela é a essência da poesia, então... Que maravilha, que boa dica. Boa dica, né? Hoje eu vendo lá no Facebook, eu leio todas as postagens, às vezes eu até atraso um pouquinho, mas eu leio todas, respondo todas, agradeço todas. Então, a minha amiga Maria Cristina Antunes, ela mora em Londres há muitos anos, e ela é escritora também, tá? Certo. Então, ela escreveu no Facebook... a cada ano, o Dia Internacional da Mulher assume o papel de luta para todos aqueles que acreditam nos direitos de igualdade entre os gêneros. Devemos estar cientes das agressões que sofremos diariamente e denunciá-las. Da mesma maneira que... Ela voltou para falar, foi tomar uma água, olha danada lá. Pronto, restabelecemos contato com a nave-mãe. Até onde vocês ouviram? Até você sumir. Até você... Talvez eu repita aqui, ó. Devemos estar cientes das agressões que sofremos diariamente e denunciá-las da mesma maneira que é um racismo institucionalizado. Errei no mesmo lugar, hein? Também é um machismo impregnado na sociedade atual. Cada vez esse tipo de comportamento estamos procurando as próximas gerações e o mais importante, conscientização de nossos direitos como mães profissionais, mulheres. A maneira de educar deve ser inovada, transgredida, melhorada. As mães precisam ter consciência do poder de mudança do mundo através da educação que dão aos seus filhos. Não é justo que nós, mulheres, estudamos mais e ainda não recebemos salários compatíveis com o dos homens, que não tenhamos o direito de escolher, que deveriam ter exclusividade de nós, como ter filhos ou não. É nossa escolha ter filhos ou não, né? Que não sejamos respeitadas por nossas ideias ou nossas convicções, ou até mesmo pelas roupas que usamos.
Não queremos ser como homens, mas queremos ser respeitadas em nossas peculiaridades. E em tempo de eu temo por minhas filhas e todas as mulheres por quem tenho carinho, porque nós não merecemos comentários como elas são fáceis, elas são pobres. E quem apoia esse tipo de comentário não tem amigas, primas, filhas, e no mínimo é filho de chocadeira. Além de ser machista, certamente é a fala de quem se julga melhor porque tem mais dinheiro. É fogo, né, Clóvis? Realmente, viu? É um texto que pega a gente profundamente, viu? É tão verdade, tão verdadeiro que não tem nem o que falar depois de ouvir um texto desse, sabe? É aplaudir, é concordar e divulgar e repetir, porque é um texto lúcido, muito lúcido. E é uma reflexão, né? A semana passada... Sim. É uma reflexão. Você lembra do Willy de Oliveira, o ex-vocalista da Rádio Táxi, da banda? Sim. Ele estava assistindo a gente. Eu espero que ele esteja assistindo hoje. Então, oi, Willy. Que legal. Depois da entrevista. Que bacana. Um grande abraço. Eu sou fã até hoje do Rádio Táxi. Marcou uma geração, não é? O Rádio Táxi é realmente... Parabéns, fique na sintonia. Quando quiser falar ou entrar em contato com a gente aqui, pode entrar em contato, que a gente faz um especial de Rádio Táxi aqui e vou mandar pela cidade com essa música aí maravilhosa. Que bom, sempre com pessoas bacanas ao redor da gente, isso é muito bom. Mas vamos criar então... pode falar, Débora. Não, eu ia falar, ele é uma pessoa excelente, Willy, viu? Muito pois pode dizer quando falar com ele que a hora que ele quiser entrar no link aqui ao vivo, que avisa, que a gente põe ele no ar aí, e ele também vai ter palavra. Se ele apoiar as mulheres, vai ter palavra. Mais alguma coisa que você tem de importante? Né? Então ele apoia. Se é casado, apoia. Se não apanha. Ou apoia ou apanha. Mas o que mais você tem para trazer para nós aqui, para a gente dar uma concluída hoje? E vamos deixar esse espaço, sempre que você puder, tá trazendo uma palavra de mulher aqui no programa, vai ser maravilhoso. Tá. Então, tem aqui uma amiga minha que chama Cineide Rovito, ela é advogada, uma pessoa que deu aula na Faculdade de São Francisco, formada pela Faculdade de São Francisco, né? Então, ela mandou para mim, Câmara aprovada auxílio aluguel a vítimas de violência doméstica. O projeto permite o pagamento de aluguéis para mulheres vítimas de violência doméstica e familiar até 6 meses. A proposta segue para análise do Senado. Você lembra que a semana passada eu falei sobre toda mulher que sofre violência, ela tem todo o apoio, e não existe mais essa questão de, não, eu não vou denunciar o meu marido, eles retiram a mulher e as crianças da casa, e não tem mais essa de, eu amo ele, né? É assim, sim, apanhou, foi lá fazer, elas vão ser cuidadas, tá? Então, perfeito, não tem mais esse problema, está completamente, elas estão completamente, como se fala, acompanhadas, né, com isso, com a contra-violência, né, tá? Então, isso é oficial, então? É oficial, então, esse apoio... Não na Câmara, mas tem muita luta para isso. É oficial o apoio. Tem que aprovar com urgência. Que apoiam. Maravilha. Assim que for aprovado, tiver em vigor, você lembra a gente para reforçar isso e deixar isso sempre em evidência. As mulheres precisam saber como se defender. Todas as possibilidades que elas pudessem, né, não vamos dizer se armar, mas se preparar para não que esses extremos não aconteçam. Se você vê que tem essa possibilidade, não espere acontecer. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Maravilha. Olha, é sempre bom poder falar com você, viu? Obrigada, Clóvis. A semana que vem, né, que você falou que eu vou falar no março todo,
A semana que vem eu vou falar sobre o livro chamado Deus é Mulher. E é de uma escritora também maravilhosa, amiga da e aí, na outra semana, eu vou falar sobre um livro chamado Conto da Aia, que fala também sobre mulher. Que maravilha! Então, gente, se prepara, hein? Cada programa, minha amiga vai estar falando de um livro importante, com tema voltado para a mulher, e vai dar a opinião dela em cima do que ela leu no livro, e vai dar dica aonde você encontra esse livro aí, na editora, sempre com essas informações para que as pessoas possam ter acesso a essa leitura também, não é, Débora? Exato, e é importante. Que maravilha, viu? Eu fico feliz. Ter conhecimento das coisas que estão acontecendo, das coisas que aqui vai acontecer. Maravilha. Isso vai ser muito enriquecedor. Então vou ficar esperando você na próxima quinta-feira com esse livro, já estou louco para saber. E durante esse mês todo nós vamos estar falando. E se precisar, a gente continua fazendo a fala das mulheres aí até a hora que cansar. Que falar, não, chega, a gente já falou bastante, mas esse mês é garantido, tá? No meu programa aqui, todas as quintas-feiras. E se precisar abrir outros espaços aí para a gente fazer. Eu ainda quero fazer um sarau virtual aqui em mês das mulheres, juntar aí você e mais algumas mulheres e fazer acho que dá para pôr 6 pessoas aqui nessa tela e a gente fazer um sarau, fazer uma conversa. Vamos ver se a gente consegue ainda esse mês, até a última semana, articular alguma coisa assim, né? Para a gente poder botar essa coisa bem assim, forte mesmo, para ver que nós não estamos sozinhos, nós estamos rodeados de pessoas maravilhosas. Então vou esperar quinta-feira que vem a sua presença de novo aqui, minha amiga. Tá ótimo, já está convidada para o sarau, é lógico, a Aide no teclado ou no piano, a Maricadete no violão e mais olha aí, não é, Clóvis? Sim, me ajuda o lado de cá eu tento fazer a organização e o seu lado você tenta e a gente volta a falar disso, para marcar direitinho e avisar o pessoal desse encontro. Beleza? Cantaremos juntos. Clóvis, muito obrigada mais uma vez por essa participação, é sempre um prazer. E, gente, até a semana que vem. Obrigada, e quem quiser ver esse vídeo que você postou agora, essa semana, entra onde, Débora? Quem quiser ver esse vídeo... YouTube, Débora Histórica. Isso, YouTube, vai lá no YouTube. Você publicou o último agora do dia 10, não é? Que é o tema desse livro, não é? Que você falou hoje. Você falou também desse livro. Vai estar na página do YouTube. Exatamente, no Débora Histórica. Maravilha. Vai estar na página do YouTube. Então, beleza. Todos vocês... Está publicado. Corram lá e vão ver na íntegra. Aqui ela falou rapidamente, mas lá a Débora fala na íntegra sobre isso. E quinta-feira que vem, a resenha feminina aqui vai ser com a Débora novamente. Muito obrigado, minha amiga. Beijão para você. Obrigada. E agora, um beijo. Agora eu vou bater. Agora eu vou conversar. Beijo. Agora, depois desse papo, desse toque feminino aqui, deixa eu fazer agora a entrada do